de la foule est animé. Tous les joueurs déterminés. Allez les high five, montrez-nous vos capacités. La foule est animée. Tous les joueurs déterminés. Basket, êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Notre équipe est une famille. Faut gagner pour nos amis. Et la victoire nous anime. Car on a peur de personne. Parfois l'espoir est fragile. On ne lâche pas, on agit. Car le basket est magique. Et on a peur de personne. Sous le panier, sur le parquet, prêt à gagner sous le panier. On a peur de personne. Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Basketeers. As Amazonas derrotaram os formidáveis luchadores por 94-6, quando não eram as favoritas à vitória. Qual é o vosso segredo, o escudo? Não há nenhum segredo, Ali. Somos apenas boas, é tudo. Força de miúdas! Força de miúdas! Força de miúdas! Força de miúdas! Ora, ora, lá convencidas são elas. Elas podem ter ganho alguns jogos, mas não tantos como nós. É verdade, mas derrotar os luchadores não é tarefa fácil. Bem, está na hora. Para dentro da carrinha, high five. Ah? Na boa, Leo. Fixe, cá vamos nós. Sabes que mais? Acho que devíamos dar-lhe o presente hoje. Hoje? Não podemos. O aniversário dela é amanhã. Oh, eu não consigo esperar mais. Estou mortinho por experimentar. Tu não estás? Leo, Mike, vocês vêm ou não? Está tudo à vossa espera. Uou! Wow! Clota velha! Olá, high five! Desculpem o atraso. Tivemos alguns problemas com o motor. Não se preocupem, Amazonas. O mais importante é vocês estarem aqui. Olá, sou a Antiope. E tu deves ser o Mike. E tu és o Leo. Boa? Prazer em conhecer-vos. Uau! Elas são mesmo fichas! É um prazer conhecer-te, Rudy. Eu sou a tua maior fã. Sou a Melanipe. Rudy! Rudy, sou a tua maior fã! Sou a Melanipe! E estas são a Mirina e a Marpessa. Olá, High Five. Dá-lhe um joguinho de aquecimento. Oh! Bem jogado. Achas que consegues fazer melhor? Bom, eu estou pronta.
Lizzie P, estás bem? Estás louca? O meu tornozelo! Estás bem? Desculpa, eu... Viram aquilo? Ela empurrou-a! Não! Mas que bruto! Nós vimos tudo! Ela foi de encontro a ele! Pois foi! O Rudy nem sequer lhe tocou! Ai, não! Nós vimos-lo a empurrá-la, vocês não? Eu estava muito longe para ver. Eu também. Eu acho que é melhor levar-te ao médico. O que achas? Seria uma estupidez deixar isso piorar. Não, isso é simpático. Mas eu fico bem. Vou descansar para a carrinha. Talvez a devêssemos deixar descansar na casa. O que é que vocês dizem? Descansar o quê? Ela está a fingir! O Tony tem razão. Vocês viram a carrinha delas? Só pode ser a fingir. É verdade, não é nada fixe. Depois não se queixem. Esperem! Devagar. Bem, eu volto já. Vou comprar uma pomada para o teu tornozelo. Mas fica bem. Vá lá, vamos dar-lhe agora. É a altura certa. Sabes, Rudy? Estive a analisar o teu jogo e tenho a certeza de que vais ser uma estrela. Eu não sou mau, acho eu. Mas também não sou o único jogador da equipa. És sim, és o melhor. Sabes, nós damos sempre alcunhas aos nossos adversários. Por exemplo, a Stella é a intelectual. Mia, a bisbilhoteira. Mas tu, sabes qual é a tua alcunha? Rudy Mágico. Mas porquê é que ela tem de estar colada a ele? Temos uma surpresa para ti, Stella. Uma surpresa? Eu sei que é um dia mais cedo, mas não conseguimos esperar mais. Muitos parabéns! Uau! Obrigada! O que é que será? É o Destroyer 38! É o jogo mais recente que foi lançado! Queres jogar? Tem a certeza de que este presente é mesmo para a Stella? É, claro que é! Por acaso não o compraram para poderem jogar também? Claro que não! Bem, talvez um pouco. Bem, divirtam-se com o meu presente. Depois contem-me. Fiquei com a ideia de que ela não gostou. Não acredito. Esse é o novo Destroyer? Posso jogar convosco? Juro, a Stella não sabe o que está a perder. Talvez devêssemos dar-lhe outro presente. É uma missão impossível. É muito difícil escolher uma coisa. Ela tem gostos muito estranhos. Talvez haja uma forma. Existe um lugar onde as miúdas escrevem tudo o que de facto desejam. Oh, sério? Onde é isso? O diário secreto. Esquece. Se fizéssemos isso, ela matava-nos. Mas ela não precisa de saber. E de qualquer forma, é para lhe agradar, não é? Não é boa ideia. Temos de descobrir outra coisa, mas depois do jogo. O que queres beber? O mesmo que estiveres a beber. Um sumo de goiaba, pode ser? Oh, sim, eu adoro. Diz-me, Rudy, estou a escrever um blog. Achas que posso tirar uma fotografia de nós os dois juntos? Sim, claro. Excelente, ficou fantástica. Obrigada pela bebida, Rudy Mágico. Rudy Mágico? E porquê? Não é um pouco exagerado? É a alcunha que ela me deu. Mas tu andas a dormir ou quê? Ela só está a ser simpática contigo para nos separar. Está a manipular-te. Isso é ridículo. Os rapazes conseguem ser tão ingênuos. Bem, é melhor ser ingênuo do que um rato de biblioteca, menina intelectual. Menina quê? Menina intelectual? É tolo, não é? Bem... Tu concordas com ele? Não, mas tens de admitir que estás sempre com o nariz enfiado num livro. Estivemos a pensar e se calhar o Destroyer 38 não foi uma grande ideia. Desculpa, fizemos uma lista. Escolhe o que quiseres e assim temos a certeza de que ficas contente.
uma enciclopédia, um telescópio, uma entrada para um museu. Mas isto são presentes para otários. Honestamente, é assim que vocês me veem? Duh! Vocês não têm imaginação, a sério. Vocês são péssimos. A Stella vai nos matar. Não, se ela não descobrir. E de qualquer das formas, estamos a fazê-lo por ela. É normal os rapazes bisbilhotarem o teu quarto? O quê? Sim, devem estar prestes a bisbilhotar tudo. Ah, está aqui! Já o tenho! Importa-se de dizer o que é que estão a fazer? Quem deu permissão para entrarem no meu quarto? Mas é o meu diário! Dá-me isso, seu cusco! Não é o que estás a pensar? Nós só queríamos... descobrir uma boa ideia para o teu presente. Alice, pede-nos que... O quê? Que se queríamos comprar um presente à Stella, devíamos espreitar o seu diário secreto. Oh, eu não vou aceitar isto! Uau, recuperaste depressa? Sim, já não dói. Acho que posso jogar. Tens mais alguma ideia inteligente como aquela? De que é que estás a falar? Não te faças de inocente. Encorajaste o Leo e o Mike a lerem o diário secreto da Stella. Estás a brincar? Eu não sei que história que eles inventaram, mas estão a mentir. Disseste-nos para o fazer. É verdade. De certeza que não lhes disseste para lerem o meu diário? Eu? Vá lá, eu também sou miúda. Eu sei o quão sagrado um diário é. Estou muito desiludida. Para com isso, Stella. Nós conhecemos o Leo e o Mike. Eles não são assim. Ah, sim? Têm a certeza que os conhecem? Eu já percebi que eles são os mentirosos, ladrões e grandes egoístas. Comprarem um jogo de rapazes e oferecê-lo à irmã só para eles poderem jogar. É lindo! Eles pensavam que ela ia gostar. Deixa-o, tem razão. Não vais acreditar nela, pois não? Ela está a criar a discórdia propositadamente. Eu acredito no que vi. Eles andaram a mexer nas minhas coisas. Sabes, Alice P. mente muito. O Leo e o Mike podem estar a dizer a verdade. E tu, menina namoradeira, só porque o Rudy é suficientemente idiota para cair nos teus esquemas, isso não significa que eu caia também. Mia, acalma-te. Ela partilha da mesma opinião que tu. É apenas para nos separar. Quantas vezes tenho de te dizer isto? Miúda, tu és completamente paranoica. Vai tratar dessa cabeça. Ai, é assim? Eu preciso de apanhar ar. Eu não sei o que se passa com a Mia. Ela tem reagido de uma forma estranha. Desculpa ela ter dito aquilo sobre ti. Eu sei porquê. Ela está apaixonada por ti. A Mia? Estás a gozar? Apaixonada por mim? E sabes que mais? Acho que também estás apaixonado por ela. Não, eu apenas gosto dela, como amigos, nada mais. Só isso. Bem, então nesse caso... Podias ser mais discreto. Mas, Mia? São horas para o jogo. Prontos? Eu estou pronta, mas o Rudy, o pinga-amor, não sei. Mas o que é que se passa com a Mia? Bom trabalho, miúdas. Conseguimos gerar a confusão. Agora só temos de arrasar com eles. Força, miúdas! Mas o que é que se passa com vocês? Aconteceu alguma coisa? Devias esquecer o Rudy. Não tenhas ilusões. Não faz o género dele. Aqui! Chamas isto uma defesa? Esqueceste como se corre ou quê? O que é que se passa contigo, intelectual? Se és assim tão boa, assume o teu lugar.
O nosso plano está a resultar. Uhum. Passa! Toma, Stella! Obrigada. Eu estava livre. Por que é que tu não passaste para mim? Porque a Melanie P. baralhou tanto a tua cabeça que lhe terias passado a bola. Do que é que estás a falar? Isto não é nada bom. Nada bom. Concentra-se, High Five! Larga! Esquece! Mas onde é que eles estão com a cabeça? Obrigada! Não olha para nós! Elas conseguiram virar-nos uns contra os outros! Abram os olhos, por favor! Tempo! Fiquem todos aqui, High Five. Respirem fundo e bebam, que eu já volto. Perceberam bem aquilo que eu disse? Eu já venho. Eu vou esclarecer aqui umas coisas. Olá, Tony! Como é que estás? Olá, King. Tenho algumas questões para colocar sobre as Amazonas. Oh, as Amazonas! Eu só espero que elas também não tenham gerado confusão na tua equipa. É por tua causa que elas estão assim. Limita-te a fazer uma melhor defesa. Parem! Escutem-me, High Five. Sai da frente! Não consigo ver nem ouvir nada! Não faz assim comigo! Calados! Acabei de falar com os lutadores. E adivinhem? A Lissy P supostamente também se magoou durante um jogo de aquecimento. E a Melanie P também seduziu um jogador. Também geraram a confusão na equipa. Depois do jogo, os lutadores quase separaram e desistiram do campeonato de basquete. Caímos que nem uns patinhos nas conversas delas. Isto não pode voltar a acontecer. O que é que fazemos? Estamos com uma diferença de 50 pontos. Eu acho que elas vão provar do mesmo veneno. Fazemos-lhes acreditar que ainda estão irritados. E usar a sua técnica como escudo. Vamos destabilizá-las. Fim do intervalo, vamos a isto! Não sabes o que estás a fazer? Dá-me a bola! Deixa isso com o profissional ou intelectual. Dá-me isso! Belo passo, Mia! Acreditas nisso? Obrigado, companheira! O que é que se passa? Estás a ajudá-la ou quê? Escudo ofensivo! Mas essa técnica é nossa! Obrigado, Melanip! Contaste-lhe sobre as nossas técnicas? Claro que não! Eu não disse nada, juro! É, passa! Estou aqui! Mas o que é que estás a fazer? Eu não jogo com traidoras! Boa! Dedico este cesto à minha paixão amazona, Melanie P! Olá, miúdas, reajam! Para quê? Graças a ti eles conhecem o nosso plano de jogo por dentro e por fora. Não mereces jogar connosco. Melanie P, não precisamos de ti. Sai do campo. Vamos a isto, miúdas. Mike!
Não entendo. Eles estão a fazer passes novamente? Eles uniram-se contra nós. Fizeram-nos fazer figura de idiotas. Estávamos à frente por 50 pontos. Eu sozinha jogava melhor. Queres jogar sozinha? Na boa. Eu desisto da equipa. Sim, eu também. E eu também. É triste ver uma equipa separar-se assim. Quase aconteceu mesmo connosco. Espero que tenham aprendido a lição. Não te preocupes, Tony. Estamos completamente curados. High five! Vamos jogar! Yeah! Ei, Stella, encontramos um presente para ti. Um diário. Então, gostaste? Bem, não vale uma enciclopédia ou um quadro espanhol do século XIII, mas vai ter de servir. Ah? Não, estou a brincar. Obrigada, rapaz. Isto é fantástico. Eu também acho que fui um idiota. A Melanie disse que tu e eu estávamos apaixonados. Sim. Aquela miúda não bate bem da cabeça. Eu gosto de ti, mas como amigo. Vá lá! Se continuas a falhar assim, Xi, nunca conseguimos sair daqui. Está a dar cabo da minha concentração! Bom, eu vou conseguir! Troca lá comigo e deixa-me ser eu a lançar, está bem? Nem penses! Vá lá, deixa-me lançar, eu sou tão bom quanto tu! E eu sou tão bom quanto tu! Cuidado! Basket Kung Fu. Pesadelo! Estas curvas todas estão a deixar-me enjoado. Aguenta-te, Leo. Estamos quase a chegar. Esta era a equipa do meu pai quando tinha a minha idade. Tu e o teu pai são tão parecidos. Sim, e estes devem ser os antigos companheiros da equipa dele. Espera, o mestre Zayn, jovem. Que engraçado. Bem, ele está a fazer uma careta. Parece que comeu ostras estragadas. Mia, tem dó. Podem falar de outra coisa, por favor? Finalmente chegamos.
Ar puro, já posso respirar. Oh, vejam isto, é mesmo fixe. Mike, era assim que tinhas imaginado? Durante estes anos todos só sonhei com este lugar. Aproveita, Mike, vais aprender montes de cenas sobre o teu pai. Este é o teu momento. Bem-vindos ao Mosteiro Panda, meus caros high-five. Estamos muito felizes por vos receber aqui. Espero que não tenham ficado muito cansados com a viagem. Cansados? Pá, nós não somos os fracotes. Venham. Vocês acabaram de ver a nossa nova arma, o Grande Muro. Uau, que fixe! Vocês já conhecem o Shaolin. Acho que nunca jogámos com uma equipa assim tão boa. Tony, estamos feitos. Viste o muro? Não entrem em pânico. Eu tenho uma grande ideia. A sério? Ouvi dizer que um velho monge Shaolin vive nas montanhas. O mestre Hu, um campeão de basquete Kung Fu. Um mestre de Kung Fu? Uá! Fantástico! Ah, Mike! Estou tão feliz por te ver, irmão Panda. Olá, Jade. Eu também. Bem-vindo a casa, Mike. Obrigado, Ocean. Ei, Mike, sabias que o teu pai também treinava neste campo? O pai do Mike cresceu no mosteiro. Antes de deixar a China, nós já sabemos. Mike, este é o Xi, o meu pai. Fico muito feliz por conhecer o filho do meu velho amigo, Bao. Não, quer dizer que conheceu o meu pai? Era o meu melhor amigo. E também o meu maior rival. Tenho tantas questões para colocar sobre ele. Qual é a ideia do teu pai? É que ele sempre detestou o Bao. Talvez ele tenha mudado. Mike, queres fazer uma visita guiada pelo mosteiro? Claro que sim. Posso mostrar-te onde o teu pai viveu. As árvores que ele trepava habitualmente. Eu adoraria, mas não é a melhor altura. Tenho de treinar com a minha equipa. Nós treinamos sem ti, Mike. Vai divertir-te e recordar os bons momentos. Obrigado, Tony. Uou, isto é espetacular. Estou tão contente por estar aqui. Ainda falta muito, Tony. Eu acho que é por ali. De certeza que sabes para onde vais? É claro. Eu sabia. Estamos perdidos. Ei, olhem. Estamos safos. Olá, senhor. Procuramos o mestre Wu. Sabe onde o podemos encontrar? Eu levo-vos até ele, jovem. Primeiro podeis dar uma puxada a esta carroça até à minha quinta, se faz favor. Com todo o gosto. Uau! O senhor e o meu pai foram eleitos basquetebolistas do ano? Sim, uma dupla perfeita. Como sempre, era impossível escolher entre nós. E depois aconteceu o episódio das 36 salas. Nas 36 salas? É o último teste de aprendizagem no Mosteiro do Panda. 36 desafios impossíveis para verdadeiros mestres do basquete Kung Fu. Não estávamos preparados. A nossa vaidade foi o nosso erro. Mike? Posso mostrar-te antecâmara se quiseres. É tão pesada. Como é que conseguiu arrastar isto sozinho? A ideia não era esta, Tony. Cala-te, empurra, Léo. Ah!
Muito obrigado, meus amigos. Eu preciso de jovens saudáveis como vocês para pôr este lugar em ordem. O que é que me dizem? Ah, sinto muito, senhor, mas não podemos ficar. Somos os High Five e vamos jogar com os Shaolins amanhã. Por isso hoje vamos ter mesmo de encontrar o Mestre Wu. Mas vocês já o encontraram, sou o Mestre Wu. É por aqui, Mike. Oh, claro. Ocean, tu sabes que o teu pai não se pode aproximar das 36 salas. Calma, ele só vai mostrar a entrada ao Mike. Oh? Ah, o que é que estás a fazer? Por aqui. Segue, Mike. Chegou o momento da vingança. Vais pagar por todo o mal que o teu pai me causou. Ah, quê? Espera! Ai, oh, mãe! Ah, não! Pai, não! O que é que estás a fazer? Ocean, não! Não faças isso! Larga isso ou as coisas vão correr mal! Não vamos conseguir impedi-lo de se fechar! Sai daí, filho! O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? O que é que fazemos, Mestre Wu? O afundanço dragão? Um círculo sobre a cabeça? O Tony disse-me que vocês precisam de melhorar. Porque todos nós precisamos de fazer progressos, sempre. Stella, a tua missão é empilhar todas aquelas sacas no celeiro. Muito bem, Mestre Wu. Rudy, tu vais pôr o Júnior na pocilga. O Júnior? Boa sorte, Rudy. Leo, vem comigo. Tu vais apanhar esta enguia. A caixa. Quanto a ti, Mia, tens de domesticar o meu carneiro e fazê-lo beber da gamela. Aqui está ele. Acha que posso trocar com outra pessoa? Sem ofensa, Mestre Wu, mas como é que estes trabalhos nos vão ajudar a ganhar o jogo? Cabe a vocês descobrirem. Os jovens cavalos apenas compreendem os obstáculos depois de os passarem. Uau! Oh! Que provérbio fixe! Igualzinho aos filmes de Kung Fu! Por que razão o teu pai fez aquilo? Que conversa era aquela? O teu pai e o meu queriam pôr-se à prova das 36 salas. E o meu pai acabou por partir o joelho. Mas o que é que isso tem a ver comigo? O meu pai culpou teu de o ter abandonado na prova final. E ele está a querer vingar-se em ti. Uau, onde é que estamos? Esta deve ser a sala número 1. O primeiro teste. Vá lá, Júnior, mexe-te! Senta-te, carneiro! Senta-te! Isto é ridículo! Como é que queres que eu te apanhe se estás sempre a mexer? Por favor! Perfeito! Só tenho de atirá-las lá para cima. Oh, bolas! Os meus braços não são assim tão fortes. Não temos alternativa. Temos de passar por esta porta para alcançarmos a segunda sala. Não conseguimos sozinhos. É preciso trabalho de equipa. Um de nós tem de subir para cima do outro. Boa ideia, vamos tentar. Ah!
Já só faltam 35. Estás pronto para um novo teste, Ocean? Estou farta de correr! Ai. Oh, desisto! Vá lá! Chega aqui! Olé! Nunca vou conseguir! Mas parece um elefante! Ai, estás interessado nisto? Anda! Anda cá, bichinho! Anda cá! O alvo! Está a abrir! À tua direita, Mike! Obrigado! Atrás de ti! Afundanço! Bom trabalho, mano! Bem, isto também não resultou. E se eu tentasse a força centrifugadora? A rapaziada está a fazer progressos. A 36ª sala. Esta foi a sala em que fez o meu pai falhar. Toma, vais precisar disto. Uau, obrigado, Eugênio. Tens de meter a bola na boca do panda para parar a máquina e a porta vai abrir para conseguirmos sair. Considera prova ganha. Terminei. Bom trabalho, Stella. Que aprendeste com o desafio? Eu consigo lançar à distância de 3 pontos sem ser bloqueada. Excelente. Mestre Wu, Tony, vejam. Anda cá, porquinho. Missão cumprida. A força bruta não ajuda. É preciso usar a inteligência. Exatamente. E é assim que se faz. Olhem. Na verdade, a forma de apanhar uma enguia é antecipar o seu movimento seguinte. Boa, miúdo. Sou muito forte. Então, de que é que estás à espera? Vamos. Mereces uma bebida, meu grandalhão. Ultrapassei o medo e parti 3 unhas, mas ao menos mostrei ao carneiro quem é que manda. Ei, Mike, troca de lugar comigo. Deixa-me tentar. Eu sou melhor assador do que tu. Não, eu consigo. Se continuarmos assim, um de nós pode se magoar, tal como o meu pai. Isso não é verdade. Ok, força, encubro-te. Oh, não acredito. Quase consegui. Não, vamos mudar de estratégia. Em vez de defendermos, atacamos. Tem razão, estou farto disto. Vamos. Afundanço Panda! Uau!
Aqui estão eles. Conseguiram! Eu nem acredito! Vocês estão bem! Ai, estou tão contente! Aquilo que tu fizeste é imperdoável, pai! Meu filho, o medo de te perder fez-me perceber que tenho de viver o presente sem ressentimentos. Por favor, perdoa Mike. Estava cego pelo ódio e pela ignorância. Da minha parte está perdoado. Eu agora vou bater uma sorna. Vemo-nos amanhã no jogo. Oh, Mike, tivemos o treino mais fantástico. Eu aprendia. Ah, pois. Tu não fizeste nada o dia todo e tu é que estás cansado. Porquê é que vocês não fazem o que o mestre Uves ensinou? O Tony tem razão. Esquecemos-nos por completo o que ele nos ensinou. Ok. Vamos colocar os nossos conhecimentos em prática. High five! Vamos jogar! É a antecipação! Vamos a isto! Mia, passa! Vamos ver-se comigo! Estão interessados nisto? Yeah, isso mesmo! Continuem, high five! Boa, Mike! Faltam apenas 8 segundos. Precisam de marcar 3 pontos. Vamos ter saudades tuas, mano. O teu pai estaria orgulhoso de ti, Mike. Aqui tens o fato dele. O fato dele? Ai, obrigado. Muito obrigado. Até breve. Adeus. Oh, não. Vamos voltar às curvas.